Hartley. I think my daughter's been taken from the house she's been babysitting at. I think something terrible. I'll connect you to the police. This is the Unit 15 requesting all available units. Ao longo do rio Mississippi, no sudoeste de Wisconsin, encontra-se a cidade de La Crosse. Era uma comunidade encantadora, e conhecida por ser um dos melhores lugares para se viver. Mas a sua reputação foi prejudicada em 24 de outubro de 1953. Nessa noite, Evelyn Grace Hartley, de 15 anos, saiu para trabalhar como babá em uma casa no bairro vizinho onde morava, e nunca mais foi vista. Evelyn Hartley era uma típica estudante do ensino médio. Seu pai, Richard Hartley, era professor de biologia em um colégio estadual da cidade. Sua mãe, Ethel, era dona de casa. Naquela noite fatídica, Evelyn foi para a casa de um professor de faculdade, Vigo Rasmussen, para cuidar de um bebê de pouco mais de um ano. Ela estava usando uma calça jeans, uma blusa branca, casaco, óculos e meias brancas. Evelyn normalmente era levada por seus pais sempre que era chamada para trabalhar como babá. Seus pais a deixaram na casa do professor e foram para casa. Depois de ter passado da hora, e Evelyn não ter ligado para seus pais irem buscá-la, Richard então ligou para a casa do professor Vigo, mas ninguém atendeu. Preocupado, dirigiu-se para a residência. Richard encontrou a casa trancada e bateu repetidamente na porta da frente, mas ninguém respondeu. Depois de alguns minutos, ele viu uma janela aberta no porão, na lateral da casa, e entrou. Para seu choque, ninguém estava lá, exceto o bebê, dormindo profundamente em um quarto no andar de cima. Richard chamou imediatamente a polícia. Ao chegarem, as autoridades vasculharam toda a casa. Eles então encontraram um dos sapatos de Evelyn, e também seus óculos, que estavam quebrados. Seu outro sapato foi encontrado em uma parte diferente da casa. Sangue também foi encontrado próximo à cozinha. Em uma varredura pelo perímetro, a polícia achou manchas de sangue no quintal, e impressões feitas por mãos banhadas de sangue na parede da garagem. Cães farejadores foram levados para seguirem o rastro de Evelyn, mas eles sempre paravam na rua em frente à casa. Com isso, teorizou a polícia que Evelyn provavelmente teria sido levada em um carro ou motocicleta. Então começou uma busca intensiva em toda a cidade. Voluntários procuravam por Evelyn por toda a cidade e arredores. A Guarda Nacional, a Patrulha Cívica e a Força Aérea foram chamadas para fazerem buscas mais amplas. Os barqueiros do rio Mississippi foram alertados e instruídos a avisarem a polícia caso encontrassem alguma pista. Numerosos estudantes da faculdade do ensino médio se juntaram ao esforço, e nos primeiros dias, mais de 2.000 pessoas estavam procurando por Evelyn. A polícia pediu que caçadores ficassem de alerta enquanto estavam no campo, e os fazendeiros foram instruídos a explorar suas terras para avistar qualquer acontecimento estranho. Em um grande esforço em conjunto, e movidos pela comoção popular, as autoridades disseram que não descansariam até encontrar algum rastro da Evelyn. Até mesmo sepulturas frescas foram escavadas para assegurar que o corpo de Evelyn não tinha sido enterrado secretamente. E para levar as coisas ainda mais além, as autoridades anunciaram que todos os carros dos moradores seriam verificados, e todos os carros que passassem pela cidade também. Foram confeccionados 40.000 adesivos, com o nome, "Meu carro está ok". A polícia vistoriava os carros e colocava um adesivo. Isso serviu para que todos os carros da cidade fossem verificados, e para que não houvesse repetição na vistoria. O chefe de polícia George Long ordenou a todos os atendentes de postos de gasolina que informasse qualquer veículo suspeito, bem como fosse verificado o número de licença de qualquer motorista que recusasse a busca obrigatória em seu carro. Os policiais também foram instruídos a verificar imediatamente qualquer carro sem o adesivo de vistoria. Richard e Ethel fizeram vários pedidos públicos suplicando por informação. Pouco tempo depois, eles receberam 2 telefonemas, onde um homem se ofereceu para negociar informações sobre Evelyn, pedindo cerca de $500. A polícia então os ajudou a preparar uma armadilha para o suspeito. A emboscada foi um sucesso, e resultou na captura de um homem de 20 anos chamado Jack Danfrin. Mas Danfrin não sabia nada sobre Evelyn. Ele então foi preso por tentativa de extorsão. Várias empresas, organizações não governamentais, e vizinhos, juntaram dinheiro para levantar fundos, a fim de estabelecer uma recompensa para qualquer dica que pudesse levar ao paradeiro de Evelyn. A recompensa chegou a $6.600. Centenas de dicas inundaram a delegacia. Cada ponta solta foi investigada e prontamente descartada. Ninguém, ao que parece, sabia de nada. Um ano após o desaparecimento de Evelyn, o xerife Robert Scullin estimou que seu departamento havia questionado aproximadamente 1.200 pessoas. O capitão Leokin, que liderou a investigação inicial, disse que o número de pessoas interrogadas ultrapassou 3.000. Mas, apesar de tantos esforços, não surgiram novas pistas desde então. Um investigador famoso foi chamado para tentar desvendar o caso, mas apesar de vários meses de empreitadas, os seus esforços não levaram a lugar nenhum. O caso deu uma reviravolta inesperada em 1957, quando Gene, um famoso assassino, foi preso e confessou o assassinato de duas mulheres mais ou menos à época que Evelyn sumiu. Ele disse que os restos mortais das moças estavam enterrados em sua propriedade. Após investigação da polícia, foi constatada que realmente tinham ossadas humanas no quintal da sua casa, mas que nenhuma era de Evelyn. Gene passou por 2 testes de detector de mentiras durante os quais ele insistiu que não tinha nada a ver com o caso. As autoridades declararam oficialmente que Gene não estava de modo algum ligado a Evelyn. Ele foi condenado e preso pelos outros homicídios. Os anos passaram sem nenhuma resposta. Em 1959, os últimos esforços restantes se apagaram, e o caso de Evelyn Hartley foi brevemente esquecido, dado sem solução. Nos anos seguintes, numerosos indivíduos confessaram o crime. Todas as confissões foram investigadas e rejeitadas como falsas. Em 1971, um homem de 51 anos de idade chamado Tommy Thompson foi preso na cidade de Casper por passar cheques sem fundos. Enquanto estava sob custódia, Thompson disse à polícia que estuprou e matou em 1953 uma moça chamada Evelyn Hartley. As autoridades verificaram as alegações de Thompson e descobriram que na época ele estava em uma prisão de Minnesota, descartando portanto seu envolvimento. Em 22 de outubro de 1978, 25 anos depois de Evelyn desaparecer, os pais de Evelyn admitiram não terem mais esperanças em descobrir o que aconteceu com a sua filha. Até hoje, o desaparecimento de Evelyn Hartley permanece sem solução.